Muito bem, senhoras e senhores gamers, estamos de volta com mais uma série de Ensinando a Jogar. Hoje eu vou ensinar a jogar o jogo Project Zomboid. Esse jogo, gamers, ele teve dois prêmios VGA, ok? No caso, ele teve prêmio de o melhor jogo de sobrevivência zumbi da atualidade, carregado também de o maior mapa da atualidade no mundo dos jogos. Sim, esse jogo ele tem dois prêmios, ok? Então, gamers, quem quiser baixar o jogo gratuitamente, vou deixar um link na descrição do vídeo. Ou quem quiser comprar na Steam, cara, vai aí na Steam e coloca Project Zomboid. O jogo tá R$25, tá barato pra caramba. Então ajude a desenvolver esse jogo. Ou então, se você quiser baixar a versão pirata, vai aí na descrição, que vai ter um link na descrição do vídeo de ensinando a como baixar e instalar esta versão aqui do jogo, tá? E façam tudo que tiver lá no vídeo se vocês forem baixar a versão pirata, tá? Que no caso, nós vamos iniciar aqui a versão 41.2, que vai ser a melhor coisa que nós temos aqui nesse canal. Gamers, então seja bem-vindo ensinando a jogar Project Zomboid com o máximo de detalhes possíveis, tá? E eu tenho como objetivo nessa série mostrar um pouco de técnica, mostrar um pouco de como se ter uma boa postura dentro do jogo e como aplicar das diversas formas possíveis para que você consiga sobreviver anos no jogo e passar por todas as estações, como inverno, verão, outono, o que vier, cara, até tempestade se vier no jogo, você vai estar passando por isso também. Então, gamers, quando vocês abrirem o jogo, vamos em modo solo. Assim que vocês clicarem em modo solo, que é para começar single play, você já vai jogar sozinho, vai aparecer uma opção dizendo que você foi infectado, não sei o que, você deseja jogar o tutorial? Aí sim, você aperta para jogar o tutorial, que é só um tutorial besta ensinando a como jogar. Mas é pouquinha coisa, ensina muita pouca coisa. Então vai lá, joga esse tutorial e volta aqui. Quando você voltar, vem em modo solo de novo. Aí vai ter aqui, ó, tutorial, cenários. Aqui é o seguinte, gamers, é só você clicar e ler aqui embaixo que você vai entender. No meu caso, eu chamo esses cenários de fácil, normal, difícil e expert. Embora você clique e tenha as dificuldades aqui, ó, as condições de início, mas eu prefiro chamar assim. Porque quando você... infecção inicial. Aqui, ó, pequenas ordens de zumbis, entendeu? Você vai clicar e vai ler ali que você vai entender. Eu não recomendo, a não ser que você seja tipo um noob em todos os jogos que você joga, aí você vai vir aqui infecção inicial e vai colocar no fácil, tá? Mas se você é um cara que já tem experiência com jogos de sobrevivência zumbi, eu recomendo você jogar essa opção aqui, ó, sandbox personalizado. Ou seja, a gente vai personalizar o nosso mundo, ok? Então vamos aqui em sandbox personalizado. Vamos aqui em próximo. E aqui tá as cidades, ó. Selecione a localização do nascimento, ok? Ou seja, onde nós vamos nascer, a cidade onde vamos começar. No caso, a gente tem aqui Mudrag, Riverside, Rosewood e West Point. A melhor cidade, na minha opinião, para veteranos, tá? Não para iniciantes. Para veteranos, que a gente sempre começa, cara, é West Point. Que tem a maior população de zumbi, é difícil pra caralho. E, enfim, cara, tem tudo de difícil, porém, tem muito zumbi e é difícil, porém, também tem muitos loots, né? Muitas lojas de armas, muitos loots, mas você quem sabe, tá? Então, no meu caso, eu recomendo você começar em Mudrag, que é a primeira opção, ou em Rosewood, ou em Riverside, tanto faz. Uma dessas três aqui, ó, tá? Qualquer uma dessas três aqui. Mas não começa aqui, cara, que você vai se ferrar. Porque tem uma grande população de zumbis, tá? E a gente vai pra lá muito em breve. Então vamos começar aqui em Mudrag mesmo. Porque quando você nasce em Mudrag... Porque Mudrag é bom, gamers. Porque Mudrag é excelente pra começar. Porque você, quando você nasce em Mudrag, na cidade de Mudrag, você nasce isolado, tipo, sozinho. Longe do centro da cidade. Então é bom, tipo, só tem algumas casas e alguns zumbis. Então é sempre bom começar em Mudrag se você é iniciante. Então vamos em próximo. Agora aqui vai ter as opções do mundo, ó. Olá, vamos aqui em mundo, ó. Desligamento de água encanada, desligamento de eletricidade, de zero a tantos meses ou dias, você vai escolher. O que eu recomendo? O meu recomendado é você ir na descrição desse vídeo. Vou deixar mais um arquivo para a galera baixar. Eu vou deixar aqui opções de sandbox para download, tá? Eu vou deixar lá. No caso,
você vai baixar esse arquivo que vai estar na descrição das opções de sandbox, tá? Vai baixar e eu vou deixar também a localização de onde você vai copiar esse arquivo e colar na pasta do destino, tá? Vai estar tudo na descrição. Vai na descrição que você vai entender, tá? Assim, quando você colar esse arquivo que vai estar na descrição, na pasta localizada onde eu vou deixar aí, quando você voltar aqui, vai aparecer essa opção aqui, ó. Fique atento, ok? Aí você clica aqui. Clicou aqui, pronto. O jogo já está personalizado, perfeito para a gente jogar, tá? Ou seja, não tá tão difícil e também não tá tão fácil. Então tá mediano, tá perfeito para se jogar. E sem mais essa. Ou então, se você não quiser baixar a opção Fique Atento, você vem aqui em Primeira Semana e clica aqui e aperta Próximo. Mas recomendo baixar a opção Fique Atento. Fique Atento, aí vem aqui, ó, Próximo. Agora eu vou criar o meu personagem aqui. Mulher ou homem? Mulher ou homem? Mulher ou homem? Eu vou falar a opção dos homens. Primeiro, se você for começar com homem, cara, tira essa opção de moletom aqui, tá entendendo? Porque essa opção de moletom, cara, a gente vai começar no outono no jogo, tá? Então, é ruim, porque você vai sentir muito calor. Então, põe camiseta, tá? Põe a camiseta aqui que faz menos calor. Aí você fala, ah, mas como é que eu vou encontrar um moletom se eu selecionar a camiseta? Cara, simples, mata o zumbi e pega o moletom dele. Aí você fala, não, mas se eu não encontrar zumbi... Você vai chorar de tanto zumbi que vai matar você, entendeu? Então, gamers, é simples, tá? É simples. Escolhe teu personagem. Eu vou criar meu personagem. Eu vou jogar com um personagem feminino, porque eu adoro, amo jogar com personagem feminino. Então vamos dar o nome pra nossa gata linda, maravilhosa. Como é que vai ser o nome dela? Alyssa Carter. Alyssa Carter vai ser o nome da nossa sobrevivente foda. Então vamos aqui, cabelo longo 1, cabelo preto, bababá, bababá, blusa não, camiseta, tem que ser camiseta. Agora, pelo menos agora no começo, né? Mais pra frente a gente vai pegar moletom, essas coisas com zumbis, antes de chegar o inverno, né? Que eu nem sei se vai chegar o inverno, cara, que o inverno demora muito pra chegar. Então muito bem, gamers, estamos prontos aqui com a nossa personagem linda, maravilhosa, damos um próximo. Então muito bem, aqui... Vai estar aqui, ó, selecionar profissão de caracteres. De caracteres ou características, tá? Que eu sempre confundi aqui. Aí aqui tá suas profissões, gamers. O que você era antes de começar o apocalipse zumbi? Isso mesmo. Se você era desempregado, você era bombeiro, você era policial, você era guarda florestal, padeiro, segurança, carpinteiro, ladrão, chefe de cozinha, técnico, fazendeiro, pescador, doutor, veterano de guerra, enfermeiro, lenhador, personal trainer, chapeiro, eletricista, engenheiro, metalúrgico e mecânico. Nossa, cara, até perdi o fôlego aqui de tanta opção que tem, cara. Inacreditável, gamers. Ou então, se você for youtuber, você vem aqui desempregado. Coloca essa opção aqui de vagabundo. Não, tô brincando, cara, desculpa. Então, vamos aqui, ó. Gamers, é o seguinte, eu recomendo, na verdade eu não recomendo, mas você vai escolher o que você quiser, cara. Você vai escolher o que você quiser. Mas uma coisa é dita, eu vou dar um exemplo. Por exemplo, se você for chefe de cozinha, olha só, culinária nível 3. Ele vai começar com culinária nível 3. Tá aqui, ó. Armas cortantes, mais um. Armas, blá, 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 pontaria. Aptidão física, nível 5. Culinária, nível 3. Força, nível 5, entendeu? Então, o que é que fala? Ah, mas não sei o que. Começar chefe de cozinha. Cara, chefe de cozinha é muito bom. Sabe por quê? Porque ele começa com nível 3 de culinária. Aí você fala, não, mas você escolheu outro personagem, outra profissão, vai ser bom? Vai, cara. Mais pra frente você pode aumentar suas habilidades de culinária, de tech, de fazendeira, o que for, o que tiver no jogo, entendeu? Mas eu vou falar uma coisa. Você ser chefe de cozinha, cara, você aumentar, se você tiver culinária nível 10, nível 10 não, porque não é até o 10, mas eu esqueci. Mas se você tiver culinária nível máximo, você vai poder reutilizar toda a comida podre, cara. Ou seja, não vai existir mais comida podre pra você, porque a comida podre se torna comida boa, entende? Meio que você pega a comida podre e tira as melhores partes dela, tá? Mas isso qualquer um aqui, cara, pode ser, você pode ser qualquer um. Você vai ter tudo no máximo depois de um tempo, tá? Então, os meus personagens, eu sou veterano de guerra. Olha só, cara, veterano de guerra começa com muita coisa, cara, ó. Eu recomendo pra galera que já tá ciente de jogar jogos de sobremesa, veterano de guerra
E carpinteiro. Por que carpinteiro? Porque, cara, você pode criar estruturas, você pode criar uma casa de madeira para você morar longe das cidades. Isso é muito bom. Lembrando que você escolher qualquer outra profissão, com o tempo você vai melhorando as habilidades de carpinteiro também, tá? Por exemplo, você escolher padeiro. Eu posso ser padeiro? Pode. Eu posso ser um padeiro carpinteiro? Posso. Entendeu? Basta você upar, ou seja, você subir de nível as suas habilidades, entendeu? Então eu vou fazer o seguinte, Gamer. Eu já tenho uma opção selecionada. No caso, aqui ó, eu tenho essa opção de carpinteiro bruto, que eu salvei aqui. No caso, você escolhe os buffs e os debuffs. Primeiro, o que é buff e debuff? Gamers, esses verdinhos aqui são vantagens, tá? Os verdes são vantagens e os vermelhos são desvantagens. O seu personagem, ele pode ser perfeito. Como é que ele pode ser perfeito? Por exemplo, carpinteiro, ele pode ser perfeito. Ó, ele tem 2 pontos para gastar. Vou colocar isso aqui, aventureiro. É, não é afetado pelas condições climáticas. Passa o mouse em cima que você vai ler. Aí, ó, adicionei mais um aqui, ó. Mais uma característica de aventureiro, ou seja, o meu personagem é perfeito, ele não tem debuffs, né? Que no caso seria desvantagens. Ele não tem desvantagens, só tem vantagem. Mas aqui, cara, você vai entender que aqui tem muita opção boa, cara, muita opção boa que é necessário. Por exemplo, sortudo, cadê o sortudo, cara? Aqui, ó, sortudo. Olha só, às vezes as coisas simplesmente acontecem do jeito que você quer. Ou seja, às vezes um zumbi te morde e você não fica infectado, entendeu? Às vezes você acha itens raríssimos em lugares que não devia estar, entendeu? Então, essa opção sortudo é boa. Então, vamos adicionar aqui algumas coisas. Eu já tenho um personagem aqui embaixo. É, lembrando que quem não souber salvar, você seleciona as opções que você quer e aí você vem salvar e você salva as opções. Aqui eu tenho um carpinteiro bruto. Mas vamos lá, eu vou selecionar uma coisa que eu gosto muito aqui, que no caso é aventureiro, sortudo, visão felina, que a gente pode enxergar melhor no escuro, e mãos rápidas. Então eu tô com 4 vantagens aqui. Só que tem uma coisa, aqui embaixo apareceu pontos para gastar. Ou seja, a gente tem -8. Então a gente precisa colocar menos 8 pontos. Aqui é o 2, 3, 4, 6, entendeu? 10. Então, por exemplo, eu vou colocar aqui, ó, uma configuração que eu gosto muito de fazer. Sedento. E vou colocar leitor preguiçoso. Eu sempre falo isso pra galera que tá começando aí. Cadê o leitor preguiçoso, cara? Aqui, ó. Ou seja, sedento. Olha, agora a gente já pode começar. Pontos para gastar, 0. Já apareceu a opção de jogar, tá vendo? Aí eu já posso jogar. Pra você poder avançar, você tem que ter aqui, ó. Pontos para gastar, 0. Ok? Então, no meu caso, vamos ver as vantagens e desvantagens do meu personagem. Aventureiro, não é afetado pelas condições climáticas. Mãos rápidas, transfere itens do inventário mais rapidamente. Visão felina, enxerga melhor no escuro, sortudo. Aquele negócio que eu falei lá de... Simplesmente... tá aqui, ó. Às vezes as coisas simplesmente acontecem do jeito que você quer. Você pode achar qualquer coisa, enfim. Sedento, precisa de mais água para sobreviver. Leitor preguiçoso, demora mais para ler livros. Certo? Então, no caso, eu tenho 4 vantagens e 2 desvantagens. Entendeu? Tá perfeito essa configuração aqui. Então, eu sou um carpinteiro. Então, vamos começar. Jogar. Vamos lá, gamers, com essa série maravilhosa, hein? Ó, esse é o fim dos tempos. Não existe esperança de sobrevivência. Simplesmente não existe mesmo, cara. E foi assim que você morreu. Ou seja, você vai jogar agora a sua vida, vai jogar como você morreu. Porque uma hora você vai morrer, entendeu? Não tem como, cara. Esse jogo é muito difícil. Você vai perder as contas de quantas vezes você morreu. Mas com um cara experiente aqui, que sou eu nesse jogo, tenho muito tempo de Project Zomboid, eu vou realmente fazer você durar a eternidade. Entendeu? Você morrer só de velhice no jogo. Eu nem sei se tem como esse, mas enfim. Clique para começar. Clicamos aqui. Vamos, gamers, pretende spawnar num lugar bom, hein? Olha só, a gente spawnou num lugar que eu acho que um inscrito aqui, que eu vi um inscrito meu jogando, spawnou aqui. Olha só, a gente tá numa casinha pequena, hein? Olha só, gamers. Ó, pode dar zoom e tá, ó. Vamos lá, com o botão de rolar do mouse, você dá o zoom, babá. Eu espero que não tenha muito zumbi aqui. Aí é o seguinte, vocês podem ver que aqui, ó, passando o mouse aqui em cima, ó,
Tá vendo? Passa o mouse aqui em cima, ó, que aparece a opção. No caso, esta janela, você pode pegar a janela, segurar aqui, ó, na janelinha e arrastar para qualquer área da tela, né? No caso, eu vou deixar aqui mesmo, tá mais organizadinho. No caso, olha só, essa janela aqui, ó, que eu abri agora, essa janela é o seu inventário, tá? Basicamente, é as coisas onde você vai fazer. Essa outra janela aqui é, por exemplo, as coisas que você vai lootear. Por exemplo, olha só, eu vou chegar perto dessa cômoda com a janela aberta. Aí vai aparecer o que tem na cômoda pra mim pegar, olha só. Viu? Apareceu. Olha só, uhul! A gente já começou com o despertador. No caso, a gente vai poder saber que horas são agora, tá? Aí o que é que eu vou fazer? Vou abrir essa janela pra lootear. Vou abrir o meu inventário e tá aqui, ó. Ó, o seguinte, primeira coisa. A gente já começa com as coisas adicionais aqui, tá? No caso, a chave, no caso é um chaveiro. Você clica aqui, ó. Tá vendo? Aí vai pro o item selecionado. Ou seja, eu tenho uma bolsa nas costas. Infelizmente o jogo tá em alfa, não mostra a mochila nas costas. Porque a animação do jogo, as próximas atualizações do jogo estão vindo aí. E vai ser muito eficaz. Então voltando aqui. Eu clico aqui na mochila das minhas costas. A mochila está equipada nas minhas costas. Por que que eu sei que a mochila está equipada nas minhas costas e não na minha mão? Porque você clica com o direito e tem aqui, desequipar. Eu vou desequipar este item. Desequipei. Tá? Agora tá aqui a mochila. Eu vou equipar de novo. Clico com o botão direito nela. Aí vai ter aqui, ó, equipar nas costas. Equipar como item primário, ou seja, na mão. Equipar como item secundário. Numa mão ou equipar na outra mão. Tá? No caso, aqui seria na mão de bater e aqui na outra que onde pega as coisas. Ou tanto faz, não tem isso. No caso, a gente vai equipar nas costas, que já estava equipado. Tirei aqui só para mostrar para você. Então, aqui na nossa bolsa, a gente já começa com um taco. Então, já vamos clicar com o botão direito. A outra coisa, cuidado para não se confundir. Tá? Por exemplo, a nossa mochila, a gente só pode levar até 15 capacidades, 15 de carga. Como é que eu vejo isso? Vem aqui no canto, ó. Tá vendo aqui, ó? No caso, eu tenho 3 quilos dentro da bolsa. Eu tenho 3 quilos de 15, ou seja, eu só posso levar até 15 quilos nessa bolsa. Você vem aqui em cima, ó, em cima do inventário. Essa caixinha aqui, ó, vou clicar. Cliquei na caixinha, essa caixinha é o seu inventário, tá? E aqui é o chaveiro, onde você vai guardar as chaves de portas, blá, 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 blá. E aqui é a bag, no caso, a mochila. Então, eu vou clicar com o botão direito. Vamos equipar nas duas mãos, ok? Equipou, ó, tirando o bastão da mochila e agora equipando. Vocês viram que ele estava equipando? Ok, equipou. Tá aqui o machado. Você segura o botão direito e aperta, ó, e clica uma vez. Tá vendo que ela bate? É isso aí. Então tem que tomar cuidado. Espaço, a gente empurra o zumbi. Isso aqui vai ser importante, tá? Aí corre com shift, WASD, normal, anda normal, como todo jogo. Shift, corre, ó. Eu não vou correr porque eu tô aqui dentro da casa, pode vir zumbi ali, vai atrapalhar o tutorial. Enfim, vamos aqui, ó, vamos pegar o despertador. Assim que a gente transferir o despertador, você pode selecionar também, assim, clicando e segura shift, aí ele seleciona. É que nem um sistema padrão do Windows, né? Você seleciona assim, ó, e clica. Né? Ou então dá Ctrl A, Ctrl A. Não, Ctrl A não vai não, viado. Tem que se pegar tudo e mover assim. Aí você move pra cá, arrasta pra cá. Mas eu não vou fazer isso, porque primeiro eu já tô fazendo errado. Tem que clicar na bolsa, clicar no lugar onde você quer e arrastar os itens assim, ó. Eu vou fazer um exemplo. Eu não vou pegar tudo, mas, ó, passou. Ó lá, mãos rápidas passam mais rápido. Então, no caso, eu não vou precisar desse moletom e nem dessa roupa íntima, tá vendo? Cinto, ainda não, ainda não. Eu tô aqui com um despertador. Eu vou colocar esse despertador. Primeira coisa, antes, vou avisar logo. Achou um relógio, um despertador? Clica já com o botão direito e vem configuração do alarme. Por que isso? No caso, ele acabou de jogar o relógio pro meu inventário lá. É, porque para ver essas opções tem que estar no seu inventário. É, então vem aqui, ó. Porque, ó, configurações de alarme. Você pode colocar o relógio para alarmar, tá? Só que tem uma coisa. É sempre bom quando você pegar um relógio. Ó lá, já apareceu a hora. Vou colocar de novo, ó. Vai sair a hora. Saiu a hora. Entra a hora agora. Entrou a hora. Sai a hora. Entrou a hora. Beleza. Clica com o direito, vem configuração de alarme e deixa o alarme desligado. Tá vendo aqui? Desligado. Coloca ok. Por quê? Porque vai que tu seja um maluco aí que não presta atenção, passa o relógio pra cá, aí só vê a hora aqui, não vê as opções do relógio, aí você tá correndo na rua,
de repente o despertador ou o relógio alarma, é o zumbi que tá perto, ó. Vai comer tu lindo, entendeu? Vai atrás de você e você não vai ter jeito. Então, clica com o botão direito, vem opções de configurar o alarme e deixa desligado, ok? A gente tem umas batatas fritas aqui e água. Outra coisa, a água não pode sair desse inventário aqui, ó, da caixinha. Aqui, a caixinha, preste atenção, a caixinha. Não pode sair a garrafa d'água, ela sempre tem que ficar na caixinha, tá? Não aqui, não faça isso, jamais, ó. Jogue dentro da bolsa. Não faça isso, nunca. Porque o seu personagem vai sentir uma puta de uma sede, você não vai saber por quê. Sim, a comida é necessário para comer as coisas, você tem que clicar com o botão direito e apertar comer. Você pode comer por partes, pode comer um de dois, um de quatro. Mas come tudo. Por exemplo, se eu tivesse cinco batatas fritas, eu apertava aqui na opção de comer tudo, ele ia comer o saco inteiro, não todas que você tem, entendeu? Então, vem, clica tudo. Eu vou comer, tá comendo lá, bababá, bababá. Olha lá, apareceu aqui em cima a opção, ó, alimentado, tá? No caso, olha lá, aumento de cura e força, tá? Claro que quando a gente come mais coisas, a gente fica, aparece lá, ah, bem alimentado, extremamente bem alimentado, sei lá, bababá, essas coisas. Enfim, então pega a água, joga, deixa aqui. Nunca tire a água deste inventário, tá? Então, no meu caso, eu vou achar um reloginho depois. Então, é o seguinte, primeiro a gente precisa configurar os botões de atalho, ou seja, aqui, ó, botões de atalho, tá vendo? Ó, botões de craft, botões de atalho. No caso, você vem aqui em opções, porque isso vai ser muito preciso. Então, faça isso que eu estou falando. Vai em mapeamentos de tecla e leia lá e configura. No meu caso, eu só mexi nas opções. Veículo radial menos, coloquei X. Aqui em fechar e em abrir interface de construção, que são as crafts, eu coloquei no Alt, tá? E aqui, ó, abrir e fechar a janela de saúde, C, tá? No momento só. E aqui, ó, avançar tempo vezes 2, coloquei no V. Por que avançar tempo? Como assim? Sim, você avança o tempo, basta clicar aqui em cima, ó, tá vendo? Que tem tipo play, avançar, sim, você pode avançar o tempo do jogo, tá? Então cuidado para não estar clicando aí fazendo besteira, tipo avançando rápido. Então vamos clicar com direito aqui, primeiro a gente precisa fazer... fazer um curativo ou algum pedaço de pano caso a gente seja mordido e sangre, tá? Então vamos clicar com o botão direito em qualquer tecido, em qualquer pano, e vamos em rasgar trapos, vamos rasgar só um pedacinho só pra ver quanto vai estar. Rasgando, ok, deu 7 trapos. Aí como é que faz? Não, eu não quero 7 trapos. Como é que faz pra tirar, deixar só um? Você clica no ícone, aí você desce, ó, vai mostrar todos os trapos. Aí você pega a quantidade que você quer e joga fora. No meu caso, eu coloquei de volta lá dentro do armário. Tá aqui as opções, tá? No caso, eu vou clicar aqui de novo pra minimizar. Então, a gente vem aqui, ó. Tá vendo esse paninho aqui, ó? Que sempre tem esse paninho. O paninho, o coisa xadrez, é o chão, tá? No caso, a gente vai chegar perto aqui de novo, vai aparecer lá, ó. Viu? Que apareceu aqui, ó. Então a gente tem pra jogar no chão, a opção de jogar no chão, que é esse paninho aqui de acampamento, de piquenique, sei lá o que é isso. E aí tem as coisas em volta. No meu caso, eu vou vir aqui no banheiro, aperto E, a tecla E pra abrir a porta, ou eu clico ou eu aperto. Aperto E, tá vendo? Aperto E ou clico. Então é melhor apertar E. Aí vem aqui. Olha só, kit de primeiros socorros, cara. Vamos jogar dentro dessa bolsa. Vamos acelerar a game. Vamos acelerar que eu tô perdendo muito tempo. Mas é pra perder mesmo. Aí como é que faz pra ver o que tem dentro do kit médico? Ó, tá lá. A gente pode ver no ícone ali que tá cheio de coisa dentro. Clica com o botão direito e vai em equipar secundário. Quando você equipar no secundário, vai aparecer ali, ó. Apareceu. Aí você clica lá e tá aqui, ó. No caso, é mais uma malinha pra gente guardar coisa. Então, aqui tem 5 curativas. Então, se tem curativas, a gente não precisa mais dos pedaços de pano. Então, vamos jogar o pedaço de pano fora, já que a gente já tem curativo, né? Então, eu vou até guardar uma toalhinha aqui, ó. Um lençolzinho. Não, lençol não. Deixa o lençol pra lá, viado. Depois a gente pega isso. Então, vamos equipar de novo. Você pode prestar atenção que eu equipei aqui, ó, o kit de primeiros socorros na segunda mão. Então, se eu equipei na segunda mão, desequipou o taco.
Então, eu não posso equipar. Se eu equipar o taco nas duas mãos, ele vai soltar a maleta. Olha lá. Você viu que soltou a maleta? Ou seja, isso vai pesar no seu inventário. Então, é melhor você dividir o peso. Como é que se divide o peso? Ou você joga o kit de primeiros socorros dentro da bolsa, ou vem aqui, ó, equipar secundário. E coloco o taco de beisebol em uma mão apenas. Entendeu? Aí fica os dois, ó. No caso, eu vou bater mais fraco no zumbi? Vou bater mais fraco. Mas eu dividi o peso. Olha lá, tá vendo? Mas no meu caso não vou precisar, cara. Então eu vou colocar kit de primeiros socorros dentro da mochila. E vou colocar o. Vou desequipar o taco e equipar o taco nas duas mãos. Porque a gente tá com poucos itens aqui, tá? Ou você escolhe o martelo para bater ou pega o taco. Eu vou pegar o taco, que a gente começou com o taco aqui. Tá? Então, vamos ver aqui. Ó, vamos lutear. Ó, aqui, ó. Apareceu as opções. Então vamos lutear. Açúcar, no caso eu não vou pegar. Faca de manteiga, miojo, sopa enlatada. Vamos ver aqui, ó. Lembrando. Ah, depois eu vou ensinar a cozinhar, hein? Ó, aqui, ó. Tá cheio de coisa, ó. Ó. Limão. Tem a opção de pegar tudo também, ó. No caso tem pregos. Ok, ó, você vem na opção de pegar tudo, ó, você pega tudo, tá vendo? Tá lá, pegou tudo, mas só foi um exemplo. Então eu vou jogar a colher fora, vou jogar o garfo fora e vou ficar só com a faquinha de manteiga e um arrozinho ali pra gente fazer depois. Não, arroz não, viado, o arroz é muito pesado. O arroz é muito pesado, hein? É 1 quilo de arroz ali, viado. Então, não, 1 quilo não, é 2 quilos de arroz, viado. Então deixa quieto. Vamos fazer, vamos sair fora daqui, nego. Abre esse negócio, vamos expandir a nossa tela. Tem o nosso primeiro zumbi. Quem vai ser o nosso primeiro zumbi? Ó, seguinte, chega devagar e nada de chamar atenção. Espere ele vir. Nada de é até onde ele tá. Espere ele vir, porque lá onde ele tá pode ter mais zumbi. Então você ó. Quando você, ó, caiu no chão, eu vou ensinar uma coisa. Ó, zumbi caiu no chão, ó, caiu no chão. Aí você segura espaço. Porque espaço, você clica espaço, aliás, você aperta espaço, espaço ele empurra o zumbi, ou se o zumbi estiver no chão, ela vai bater com o pé, como você viu. Porque quando o zumbi cai no chão, você vai apertar para ela chutar, para não gastar a arma que você tá, entendeu? Para não gastar a sua arma. Então vamos correr aqui, vamos. Olha, tem um carro ali, tem um carro, tem vários carros, hein? Ó, bate. Ó, seguinte. A nossa visão, a gente só vê o que a gente vê. Se eu virar de costas, o zumbi sumiu. Por quê? Eu não tenho olho nas costas, então não tô vendo o zumbi. Então, pra você ver o zumbi, você tem que olhar para ele. Entendeu? Aí ele vai aparecer, ó. Ele vai sumir, sumiu. Tudo que tá à sua volta vai sumir. Entendeu? Então você tem que olhar para ele para poder ver o zumbi. Entendeu? Isso é um problema para você. Caiu? Não bate assim, não. Não bate assim. Segura espaço que ela vai chutar. Vamos ver o que é que ele tem. Não se esqueçam de sempre quando matar um zumbi, lootear ele, tá? É só você chegar perto. Abre o inventário de loot, que no caso é esta janela. Você chega perto do zumbi e vai ter lá. Você pode pegar o que você quiser. Sapato, pode vestir, a merda toda. Então vamos embora, vamos subir. Vamos lootear o carro. Como é que faz? Vamos nas opções do carro. Por isso que é importante, sei lá. A tecla Z. Cheguei perto do carro. Tem várias formas de se entrar no carro. Ou você fica quadradinho ali, tá o quadradinho verde, você aperta E e aí ele vai entrar. Entrou. Aí já vai aparecer as condições. Aí aqui, ó. Você vem no inventário de loot, você pode ver que já apareceu o banco do carro, porta-luvas aqui, ó. Tá vendo? Vou sair. Sair. Apareceu só o chão. Que no caso é a toalhinha de piquenique, que é o chão. Então, cada chão, cada quadrado de chão, a gente pode jogar 50 quilos, né? Vem pra cá, joga 50 quilos aqui. Vem pra cá, joga 50 quilos. Vem pra cá, joga 50 quilos aqui. Enfim. Tô dando detalhe demais, cara. Ó, entrou no carro, vai aparecer, ó. Apareceu as opções do porta-malas. Aliás, desculpa, porta-malas não. Aqui dos bancos e do porta-luvas. Vamos ver. Primeiro a gente precisa achar a chave de um carro. Entra, vai no porta-luvas. A melhor opção de se achar uma chave é nos bancos ou no porta-luvas. Mais fácil ainda no porta-luvas. Então não tem nada nesse carro. Então qual a outra opção de entrar no carro? Você aperta Z, a tecla Z. Vou apertar a tecla Z. Apareceu a opção do carro, tá vendo? Tá, no caso, esse carro tem 4 portas, então tem 4 bancos. Se eu apertar para entrar aqui, ó, ele vai dar lá a volta lá por trás. Vou apertar. Ele vai dar, ó, tá lá, andando sozinho, ó. Vai dar a volta para entrar lá por trás.
tá dentro do carro, dentro do carro você pode apertar a tecla. Aí você fala, ah, tá cheio de zumbi, não tem como sair do carro não, os zumbis estão cercando meu carro. Aperta a tecla Z e vem aqui, ó, passar pro banco da frente. Aí você passa por dentro do carro no banco da frente. Tá vendo? O banco da frente é o único aqui, ó. Tá vendo? Aí pra sair... eu não posso sair pela porta da frente. Tem um zumbi aqui. Ele tá batendo na porta. Aí você vem, aperta a tecla Z e sai aqui. Pelo outro, pelos outros lados, ó. Tá vendo? Sai por aqui. Lá por onde eu entrei, tá vendo? Isso é extremamente importante. Agora vamos lutear, vamos lutear. Vamos ver se o porta-malas desse carro tá aberto. Ó, clica, aperta E. Tá aberto, mas não tem nada. E tem um zumbi aqui chegando perto de mim. Vamos bater nele. Cuidado, hein? Cuidado, cara. Não vai fazer merda, pelo amor de Deus. Ok, caiu no chão, bate aqui com a arma. Tranquilo, tranquilaço. Tô de boa. Olha lá, ó, caneta. Opa, caneta é bom, hein? Caneta é bom pra gente fazer algumas anotações. Como a caneta não pesa nada, é só um, é um só. Então a gente joga no inventário principal. Aí não vai ter peso suficiente, porque uma hora vai aparecer aqui em cima falando que você tá carregando peso demais. Aí você não vai nem poder correr direito. Então vamos pegar só a caneta dela, vamos ver se o carinha aqui... Ó, apareceu o porta-malas, ó. Quando você aperta E pra fechar o porta-malas do... Pra fechar a mala do carro, vai sumir, ó. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Então tá aqui a opção da mala. O zumbi tá no chão, o corpo do zumbi e tem o chão. Tem o porta-malas, o zumbi e o chão. Então, o zumbi não tem nada, o porta-mala também não tem nada, então tá de boa. Então vamos ver aqui. Acho que eu tô ensinando detalhes demais, hein? Isso aí qualquer um deve saber, mas é sempre bom. Vamos ver se... cadê a chave desse carro, gamers? Vamos agilizar, hein? Eu tô demorando demais. Já é 3 horas da tarde aqui no jogo e até agora eu não fiz quase nada. Ok, esses carros tão uma merda. Ó, tá fechado. Tá fechado, esse carro tá fechado. Vamos ver se eu consigo entrar por aqui. Ok, não tem nada no porta-luvas. Agora, quando você tá dentro do carro, você consegue destrancar o carro por dentro. Então eu vou sair pela porta da frente. Onde tava trancada. Agora tá destrancado. Eu posso entrar, tá vendo? Então, muito bem. Então, se você não conseguir entrar por uma porta, tenta pela outra, cara. Porque pode estar aberto. Vamos entrar nessa casa. E eu fiz uma merda agora, sabe por quê? Porque eu entrei numa casa com os zumbis atrás de mim. Então, isso pode ser um problema. Então, elimina os zumbis, aí depois você vem aqui e mata essas pestes. Aliás, você vem aqui e mata os zumbis e depois entra na casa. Olha só, cara, tá demorando pra morrer, hein? Vem. Vamos esperar ele vir aqui, gamers. É importante esperar ele vir pra que ele não possa ir pro lugar onde você vai, né? Morre, desgraça, morre. Vamos ver o que é que ele tem. Olha lá, não tem nada, velho. Então vamos entrar, vamos fechar a porta, porque a gente precisa agora focar em comida. E outra. Não entra feito doido, cara, nas casas. Entra devagar assim, ó. O modo certo de você entrar não era do jeito que eu tava falando. Você entra assim, ó, devagar, ó. Fecha a porta, ou então deixa aberta mesmo, caso dá merda, se tiver merda dentro. Vai entrando devagarinho assim, ó. Vai entrando devagarinho, ó. Já na manha, entendeu? Se não tu vai... Ó, achei um pé de cabra. Ah, não acredito, velho. Vamos guardar o taco de beisebol. Não, aliás, vamos jogar... Depende, peraí, depende. Ah, o pé de cabra tá em condições boas. Então, eu não vou usar mais esse taco. Eu vou jogar o taco fora. Você pode arrastar o item pra fora, jogando no chão, aqui, ó. Tá vendo? O taco tá aqui. Tá lá, vou no chão, pego o taco, mas eu vou jogar o taco aqui. Aqui dentro. Só pra vocês verem como funciona o sistema. Então, no caso, vai tá aqui, ó. O taco. Então, eu vou pegar o pé de cabra, equipar como primário. Então tá lá o pé de cabra. Aparece a animação de outro taco, porque o jogo tá em alfa ainda, tá sendo desenvolvido, e eles estão desenhando a animação do taco, do pé de cabra. Mas o que está equipado é um pé de cabra, e não o taco, ok? Eu espero que eu não tenha que repetir isso de novo, hein? Olha, cara, tem cama aqui. Cama é bom, hein? Olha lá, toalha, não, bababá, não vou pegar nada aqui, não. Olha, pregos. Pregos seria bom pra combinar, fazer uma combinação com tacos. Eu vou pegar só pra mostrar pra vocês como é que é. Opa. Vou pegar aqui comidas enlatadas. Uma tigelinha de boa. Uma caneca. Olha, comida enlatada, hein? Isso aqui é muito... Ó, já tô com fome ali, ó. Vamos pegar mais pregos. Um limão. Vamos comer esse limão. E
não tem nada aqui. Comeu limão, tá de boa, tá tranquilo. Olha só, beleza, vamos sair fora. Vamos aqui, agora que eu vou ensinar uma coisa. Ó, seguinte. Cadê? Ok, ô pregos, vamos pegar o taco de volta. Tem a opção de você criar um taco com pregos, ok? Taco com pregos. Pega uns pregos aí e ó, vem aqui, ó. Ou então você vai na opção aqui de crafting, que creio eu que vai ter aqui, ó. Quer ver? Se você não conseguir chegar aqui, você vem aqui, ó. Clica nesses ícones que vai estar aqui do lado, que eu esqueci. Para você poder mover uma caixa, por exemplo, eu quero mover essa caixa. Como é que eu... Vini, como é que eu faço para mover essa caixa? Você vem aqui nessa opção aqui, ó, e clica aqui, ó. Levantar. Aí você vai selecionar o que você quer levantar. No caso, eu vou levantar a caixa. Levantar na caixa. Levantei. Estou com a caixa aqui no meu inventário. Aí se eu quiser colocar a caixa no chão, aí eu vou, ó, jogar. Aí, colocando a caixa, de boa, olha lá. Tá de boa a caixa, tá vendo? Então, lembrando que para levantar uma coisa não pode ter nada dentro dela, tá? Beleza. Sim, vamos aqui. Aqui tem as opções de craft. Se você não quiser o botão atalho, que são esses botões aqui, ó. Tá vendo? Ó, o menu de craft, que é esse aqui, ó. Se não quiser os botões atalho, você pode simplesmente clicar nesses botões que vão estar aqui, tá? No caso aqui é o saúde. Aqui em saúde vai ter o seguinte. Vai ter habilidades. Tá aqui as nossas habilidades, né? No meu caso, eu sou carpinteiro. Começo com carpintaria nível 3. E eu já tô upando as outras habilidades. Você vem aqui na setinha aqui do lado, ó. Que vai mostrar mais o que você tem. A aptidão física tá alta e a força também tá alta. Então, sou um carpinteiro muito bom, cara. Ah, informações é informações do seu personagem. No caso aqui, ó, você sobreviveu por 8 horas. Aqui diz a quantidade e mais algumas informações do personagem. Tá? Aqui eu vou deixar a saúde. É importante essa tela de saúde estar sempre ativa. Né? Mas eu só ativo ela quando eu estou com um confronto com zumbis. Porque caso você seja mordido, você seja arranhado ou seja ferido, vai aparecer a opção aqui dizendo que você foi ferido. Blá, blá, blá. Lembra, se tiver aqui a opção de dano, não sei o quê, não liga não. O mais importante é umas coisas que vai aparecer aqui que provavelmente mais para frente vocês vão saber. Tá? Então, vamos lá, criar um bastão com pregos. Clica com o botão direito e vem aqui, ó. Taco com pregos. Aí ele vai criar um taco com pregos. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Fez um taco com pregos. Tá vendo? Tira quanto de dano? Tira meia barrinha de dano. No caso, o pé de cabra. Ó, dano. Pé de cabra. Tá vendo? Então, no caso, o taco de beisebol tá tirando mais dano do que o pé de cabra, cara. Só que tem uma coisa. O pé de cabra, ele tá com estado melhor, ele vai durar mais e o taco de beisebol não vai. Então eu vou colocar o pé de cabras aqui dentro e vou equipar o taco de beisebol com pregos, né? No caso, gasta 5 de pregos. Então eu vou jogar fora esses pregos aqui, tá lá, os pregos ficaram no chão. Então vamos sair desse lugar, ó. Olha a merda aí, ó. Ó, olha a merda. Olha a merda. Tá vendo? É desse jeito. Aqui é assim, nego. Fecha a porta, senão tu se ferra. Mas, na verdade, ele quebrou o vidro ali. Entrou pelo... Eita, porra! Alarme, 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 alarme! Olha, eu vou dar uma dica. Vem aqui, ó. Clica com o botão direito. Quando você entrar numa casa, se tiver esses nomezinhos aqui, ó, significa que a TV tá ligada. Então, clica com o direito, vai em opções do aparelho e vem aqui, ó, e desliga. Aperta desligar. Desligou a TV, porque senão vai atrair os zumbis, entendeu? E olha só, cara, deu merda. Algum zumbi deve ter ativado o alarme de alguma casa ou de algum lugar. Então deu merda, cara. Então eu tenho que sair daqui. Ó. Nossa senhora. Ah, agora eu tomei no rabo, bem ligeirinho. Outra coisa, eu vou desequipar aqui. Tem uns botões atalho. Tem uns botões atalho de equipar as armas também, que no meu caso é o 1, 2 e o 3, tá? O botão 1, a tecla atalho 1, você equipa bastões, porretes, essas coisas, martelo. E a tecla 2 equipa facas, coisas mais que tira mais dano. E a tecla 3 equipa armas de fogo, tá? Isso é só botões atalhos, tá? Que você não quiser vir aqui e clicar com o direito aqui, tá? É só botões atalhos. Vou guardar o martelo que eu tinha pregado aqui, ó. Guardei o martelo. Eita porra! Olha a galerinha aí do mal aí vindo aí. Uhul! É desgraça!
Agora eu vou me lascar. Só que é o seguinte, quando você está correndo com a arma na mão, você não consegue correr tão rápido. Então desequipa apertando a tecla de atalho número 1 ou vindo aqui e apertando desequipar. No meu caso eu vou apertar a tecla de atalho número 1. Ok, desequipando. Agora eu posso correr mais rápido. Posso correr mais rápido. Eu tô fudido. Tô fudidão. Tô fudidão. Olha a quantidade de zumbi que tá vindo atrás de mim. Tô fudidão. Agora eu vou dar uma de doido. Olha só o que, é que eu vou fazer. Eu vou entrar aqui na merda. Olha, eu tô fazendo merda. Não devia entrar assim sem arma, não. Vou entrar aqui, vou equipar. Vou quebrar esta janela. Vou apertar para retirar os cacos de vidro quebrado. Tá? Porque você pode se ferir. E vou sair por aqui. Por que que fez isso? Os zumbis viram você entrando na casa. Então eles vão entrar na casa, entendeu? E aí, daqui que eles entrem pra passar pela janela, é o tempo que você corre muito. Eu tô fazendo merda. Tô correndo com o taco na mão. Não posso correr com nada. Nossa senhora, o que que é isso aqui, viado? Tão fazendo festa sem mim. Ai, não, não, não. Deu merda não, deu merda não. Sabe o que era isso? Eu vou dizer a você o que era... Ó o carro lá, viado. Eu vou rezar pra que esse carro esteja pegando, hein? É a minha última deixa. É aqui. E a chave tá aqui, viado. Liga esse carro, pelo amor de Deus, velho. Que sorte da porra. Nossa, cara, deu sorte, hein? Eu peguei um carro, cara. Funcionando. Vou vazar muito rápido aqui. Ó, a tecla F... A tecla F é desliga... Não, tô indo pro lugar errado. Eu quero subir. Olha só, 9 da noite, hein? Vai dar merda. Eu tô fazendo merda. A gente tem que ir pra um lugar bem isolado. Vamos pra longe. Você não vai ter tanta sorte assim de achar um carro. E eu achei a chave no porta-luvas do carro, cara. Vamos, vamos, gamers. Vamos subindo, vamos subindo. Eu não sei pra onde merda eu tô indo, não. Mas vamos indo, vamos indo. Feito doido aí. Eu acho que aqui já tá bom, hein? Eu vou parar o carro aqui, gamers. Ó, aperta aqui pra desligar, ó. Tem que tirar a chave aqui, viado, ó. Quando você aperta aqui... Eita, tá com um pouco de gasolina no carro, hein? Ó, tem um zumbi batendo na minha tela aqui. Ele vai quebrar o vidro se eu não sair daqui. Então, ó, sai pelo outro lado. Entendeu? Agora eu vou equipar aqui, vou matar esses zumbis. Que tá à noite, cara. À noite é complicado. Às vezes é bem complicadinho jogar à noite, porque... Por causa de zumbis... E a gente já correu de um monte de zumbi que tá lá embaixo. E outra. Eles vão vir, eles vão me seguir, hein? Os zumbis, eles seguem o cara, velho. Então toma cuidado. Ó, cara, tem nada que preste por enquanto. Agora é o seguinte, vamos chamar a galerinha. Cuidado pra não apertar a tecla Q, cara. Porque a tecla Q, cara, a grita, a personagem grita. Não grita, não aparece o áudio. Mas aparece um diálogo em cima da cabeça dela dizendo que ela gritou. Você quer ver? Eu vou mostrar pra você. Vou apertar a tecla T agora. Ela vai gritar, ó. Ei, você! No caso, não, nunca faça isso, cara. Que os zumbis que tiverem em volta de você, tiver um zumbi lá na esquina, ele vai ouvir e vai vir atrás de você. Assim como os carros também chamam muita atenção, né? Ah, não tem nada. Ok, eu já gritei, então se eu gritei até agora não tem zumbi vindo. Vamos dar uma olhada aqui. Vamos dar uma olhada em volta dessa casa. Olha lá, tem um zumbi ali. Vamos chamar ele também. Vem logo, desgraçado. Ó, tem zumbi dentro dessa casa, hein? Olha lá, a mulher ali. Vamos abrir a janela. Não, não abre a janela agora, não. Vamos matar primeiro esse aqui. Morre, desgraçado. Eu vou comer alguma coisa aqui, que é pra já ajudar. Ó, limão fresco. Comendo limão fresco. Vamos comer ração de cachorro. Não, agora não. Eu não posso... Vou ter que matar. Ó, segura E. Se você segurar a tecla E, ele interage com o que você tá. Ou você aperta E. Ó. Segura a tecla E, não. Você aperta a tecla E. Vou empurrar um e bater na outra. Entendeu? Cara, tem que ter habilidade. Ó, olha, cara, achei uma pistola. Perfeito, hein? Só que tem uma coisa. Nunca use arma de fogo nesse jogo enquanto você não pegar o silenciador, que foi a melhoria que a gente fez aqui pro jogo, tá? Então a gente vai entrar segurando a tecla E e vai fechar a janela. Fechei a janela. Agora vamos ver se tem zumbi aqui dentro, hein? Não tem zumbi aqui dentro, não. Perfeito. Agora ó. Vamos acender a luz aqui, ó. Você clica pra acender aqui, ó. Acender a luz. Eu acho que nessa janela tem cortina. Não tem cortina. Ó, achei outro despertador, cara.
Tem que ver se ele vai alarmar. Eita, o alarme tá ligado do despertador. Olha a merda, tá vendo? E alarmar de meia-noite, ó. Vou apertar desligar. É um perigo isso, cara. Ó, tem um 2. Eu vou jogar um fora aqui. Eu podia muito bem reciclar ele, clicando com o botão direito. Então, gamers, aqui, ó, no botão de inventário de criar itens, tem várias coisas. Vocês dão umas olhadas aí, tá? Vocês vão entender. Lembrando que a nossa melhoria... A melhoria que vai ter um vídeo aí na descrição, como ensinando a como baixar e instalar, que eu vou pedir para vocês instalarem a melhoria. A melhoria do jogo adiciona tudo aquilo que eu falei que provavelmente a galera vai estar vendo aí, tá? No caso, é o MRE, aqui, ó, itens de cura, ó, tá aqui a cura, que a gente sabe que o jogo não tem uma cura. E com essa melhoria instalada, que vai estar na descrição do vídeo, adiciona uma cura no jogo, certo? Que foi que a gente criou aqui no nosso canal, tá? E aqui é engenharia, no caso vai ter mais engenharia? Vai ter mais engenharia? Vai ter. Não, é só engenharia. Vai ter o silenciador aqui, ó, tá? Então, beleza. Vamos ver se tem alguma coisa pra comer aqui, cara. Macarrão, não vou comer macarrão agora não. Vou guardar. Lembrando, nunca se esqueça, jogue tudo na mochila, não no inventário. Eu tô jogando no inventário porque eu consigo carregar. Tem um isqueiro aqui. Pega o isqueiro, viado. Ó. Agora eu vou dormir nessa casa. Por que que eu vou dormir nessa casa, cara? Porque, primeiro, não tem lugar pra mim dormir. Agora fudeu. Só que eu vou ter que fazer uma coisa que eu não devia. Que é dormir com a janela aberta. Como é que faz isso? Primeiro que não tem um pano aqui. Eu acho que eu fiz merda. Tem pano? Tem pano? Não tem pano. Me ferrei. Não tem pano. Tinha que ter um lençol pra fechar... Tinha que ter um lençol pra fechar a janela, cobrir, forrar a janela. Pra os zumbis estiver passando lá não me ver. Mas eu vou dar uma de doido aqui, cara, e vou com a sorte. Então vamos lá. Eu vou dormir com a janela aberta, hein? Vamos lá, apertar dormir. Clica na cama e aperta dormir, tá? Vamos ver se vai dar merda pra mim. Eu quero ver agora, velho. Vamos ver se eu sou sortudo ou não. Não sei como, hein? Olha lá, acordei de 1h20, 1h30 da manhã. Tá de madrugada. Olha, tem um som aqui, ó. Opções do aparelho. Eu vou fazer o seguinte, ó. Cliquei, não tinha um som, no somzinho ali? Eu vou pegar essa pilha. Como é que se pega a pilha, a bateria do... No caso, a pilha. A pilha do som. Você vem aqui e clica, ó. Clica aqui pra remover a bateria. A pilha do som. Vai, desgraça. Pega esse negócio. Ué. Ah, é. Clica com o botão direito. Tá? É remover, porque o botão direito se remove, tá? No caso, eu vou guardar essa pilha. Vai, tá cheio? Não acredito, gamers, tá cheio, a bolsa tá cheia, hein? Vou deixar aqui mesmo. Que essa pilha vai servir pra gente pôr nas lanternas, entendeu? Olha só, cara, tá cheio, hein? Então vamos fazer o seguinte, gamers. Eu não tenho um abridor de latas, cara. Tem que ter um abridor de latas por aqui, hein? Abridor de latas. E eu acho que por aí tinha um abridor de latas, mas eu não peguei. Então vamos pegar só o necessário, cara. Olha, manteiga. Vamos já comer isso, né? Vamos comer, ó. Iogurte, bacon. Olha só, cara. Eu vou é o seguinte. Não pode comer esse bacon cru. Mas eu vou fazer o seguinte. Eu vou puxar ele pro meu inventário. E agora eu vou ensinar como é que assa as coisas. Você vai num micro-ondas ou num fogão, tanto faz. Chegou, habilitou, lembra, tem que estar a opção aqui, ó, tá? Tem que estar a opção aqui do fogão. Tá a opção do fogão? Vem aqui, passa o que você quer cozinhar, ou ferver, ou esquentar. E vem aqui, ó, aperta ligar. Você clica aqui ligar ou clica ali na caixinha. Vai ter aqui, ó, ligar, tá? Mas você já tá aqui, você vai apertar ligar aqui em cima. Aí você passa o mouse em cima... Olha lá, passei o mouse em cima, aí já vai aparecer uma barrinha. Olha lá, cozinhando, já apareceu a barrinha, tá vendo? Tá cozinhando. Então quando os alimentos são aqueles alimentos que demoram muito, aí você vai apertar aqui, ó, pra avançar, pra ir rápido. Mas cuidado pra não apertar e passar direto e queimar. Então o básico é que você deixe cozinhando e vai fazer outras coisas enquanto isso. Mas aqui eu vou só esperar aqui, ó, só falta pouquinho. Bota mais 2 segundos. 1, 2. Pronto. Aí agora você desliga. Desligou. Agora aqui, ó. Mata 15 de fome e dá menos 15 de fome e menos
dois de infelicidade. Sim, o nosso personagem fica triste. Isso aí a gente vai ver com mais pra frente. Então eu vou comer tudo do bacon. Comi o bacon, uma delícia. A gente tomou nosso cafezinho, a gente dormiu. E vou comer... Ah, não posso comer ervilhas, hein? Então vou colocar aqui mesmo assim. Porque a gente vai viajar agora nosso carro. Beleza, o meu inventário tá cheio. Só que é o seguinte, eu tô com um carro ali. Então, o que a gente precisa... Ó, tá de noite. Cara, nunca sai à noite, cara. Nunca sai à noite. Ó, tem um saco de lixo. Em saco de lixo você pode equipar aqui, ó. Então, vamos lá. Eu vou equipar o saco de lixo na minha mão. Na minha mão secundária. Então, se eu equipei na minha mão secundária, eu vou equipar o bastão no item primário. Então, vai ficar as duas aqui, ó. Tá vendo? Então, eu vou fazer o seguinte. Mas eu nem preciso de saco de lixo, cara. Tá aqui o porta-malas, ó. Porta-malas cabe 36... É, varia de carro, tá? Não é que todo carro cabe 36, não. É porque isso é sistemático, cara. É todo carro, cada carro... Eu vou só passar as comidas, cara. Cada carro tem a sua quantidade. O melhor carro é o da ambulância, cara. O melhor veículo desse jogo é a ambulância. A ambulância, cara, ela tem muitos bancos, muitos... Não, deixa o isqueiro, cara. Agora não. Deixa, bota o isqueiro pra lá. Tem muitos bancos, entende? Então, é bom pra você guardar as coisas. Esse carro aqui, ele só consegue levar até 36 quilos. Tem carros que conseguem levar 80 quilos, entendeu? Então, é muito. Ó, essa casa tá uma merda, hein? Não tem nada nessa casa. Eu só vou pegar essas comidinhas aqui. Vou passar tudo pra cá. Vou pegar tudo. Não, saco de lixo não, cara. Deixa o saco de lixo lá. Eu vou só fazer uma varrida aqui, tá de boa. Então, gamers, eu vou ficando por aqui. Esse é o nosso primeiro vídeo. Eu vou encerrar o vídeo, vou lootear tudo que eu puder aqui. E no próximo vídeo a gente continua, ok? Gamers, até a próxima com mais jogo, mais vídeo.